something from it. Блин. Ой, это ты мне руки. Блин, наверное, хард. Хард. Лизон. А, ну, куки бенчи, ты бенчи, кстати. Точину, ну чё. Ай, ты ещё мне кость потрась. Ай, вот это скип, можно попереть. Vamos por partes, pega isso aqui. Ainda tem espaço, mas pega. Quase não tem espaço, cadê? Mas pega. Meu Deus, vai ter espaço mesmo. Vai ver que tá realmente lotadaço. Opa, vai! O que isso aqui faz? Ah, não, 25% não. Velocidade de movimentação. Pô, não tinha que fazer ele mesmo, tinha que fazer isso aqui, né, velho? Beleza, vamos lá agora. Subindo, olha, morreu mesmo, tô bem rapidinho. Olha, galera, tem... olha onde eu fui, né? Nossa, caraca. Eu falei, ah, não deve ter nada aqui, e era aqui mesmo. Tá bom, né? Eu achei três barcos na favela. Barcos na vista, né? Olha, tem minério aqui, ó, se não me engano. Caraca, aqui é tipo... é outra região, é tipo gelo aqui, tá ligado? Ó, galera, tinha coisa aqui. Eu vou lá depois. Essa água viva tinha até lá, né? Senão eu não vou conseguir enxergar. Né? Tá, deixa eu sair desse bioma. Só vim pra cá. Pera aí, deixa eu pegar isso aqui. Só vim pra cá que eu saio, tá lá. Da hora, vida. Ó, tem jarro ali, pelo ali. Vou pegar o jarro. Tem piranha também. Sai. Não, você dá muito dano, velho. Meu Deus, pra que tu... né? Pra que acredita desse jeito? Sai, minhoca. Sobe. Ai, maldita. Eu vou morrer. Tá afogado de novo. De novo não, né? Vai. Não vou não, velho. Sobe. Tem que ter o número. Vem. Ó, vem, morreu. Ah, fez eu cair de novo. Tá de brincadeira comigo, né? Holy crap. Essa piranha aqui também tá de brincadeira. Ah, Fiona. Pegou lindo. 22 de dano. Nossa, morreu lá. Ah, tem uns lames de gelo aqui, por causa que tem meio como meu de gelo ali do lado. Nossa, morreu louco. Morreu. Pode só ser, vai. Mais um aqui, ai. Belezinha. Vamos subir agora. Nossa, tô rapidão. Aqui meu espaço do inventário já tá cheio. Aqui tem coisa? É. Tem um jarrinho. Tem mais coisa aqui. Nossa, tem um. É onde tava o demonite. Ah, mas tem essa. Olha, tem cinco aqui, ó. Acho que eu passo despercebido. Galera, essa mineração aqui rendeu, hein? Essa aqui promete. Prometeu, né? No caso. Meu Deus. Bastante coisa mesmo. Bastante coisa mesmo. Vou pegar aqui as coisinhas. Silver Ori. Silver Ori. Bom, quantos dias já deu, será? Nem sei. Vou chegar lá, fazer os minérios e acabar o vídeo. Tô soltando, né? Sai, meu Deus! Sai! Filho da mãe! Nossa, eu coloquei todas as telas, mas eu caio de novo. Maldito. Vai! Acerta, tem que acertar ele. Não tem esse clima. Maldito, velho. Que saco. Peraí, pode vir. Ah, agora caiu, se ferrou também. Sai agora.
Stop. Stop. In the vehicle, can I have one? Caraca, tá complicado subir, hein? Tá difícil. Bom, quando eu chegar lá, eu vejo direito que eu peguei, né? Se eu chegar lá, né? Não! Quase que não. Acabou minhas pedras, da hora. Ah! Da hora mais ainda, né? Porque eu não vou conseguir fazer por nada. Ah, não. Vou ter que pegar pedra, irmão. No mínimo umas 10 pedras. 6, 7, 8, 9, 10. Acho que eu sei pedra não, pai. Não preciso usar por nada. E tals. Tals e tals. Não! Por que nada dá certo comigo? Nada disso, nem no pouco. Tipo nada. Eu posso pôr colocar blocos. Nossa senhora, nem lembro de ter subido tudo isso, velho. Caraca, não subi não, né? Preciso. Senhor. Tá de noite. Ah, eu tava numa caverna aqui, né? Nossa, pode parar. Meu Deus. Nem lembrava, pensei que eu tava no Hell Elevator. Hell Elevator é aquele negocinho que você acaba desperdando e vai descendo. Por que essa porta tá aberta, senhor Jack? Eu quero ter ali, se eu tiver espaço. Ainda bem que eu tenho. Bom, vamos ver tudo que eu peguei. Vamos lá, vamos lá. O que é isso, velho? Isso é pra meu dia. Olha, tá fazendo um ioiô. Fazendo um ioiô, ioiô é bom. Mas é de madeira. Não acontece. Tá, vou fazer uma cola de lead. Vou botar aqui. Eu tenho chat. Fazer as plataformas. Na técnica pra vocês, galera. A técnica é o seguinte: você faz plataforma. Se eu achar, deixa eu sair daqui. Ó, você fez plataforma. Só duas, né? Porque pode ser duas. Fica no lixo? Fica. Também. Aí você coloca assim, ó. Você coloca. Não, muito alto. Muito alto. Você pega. Ah, eu já tinha. Tá, vou colocar quatro. Então. Você pega aqui a plataforma e coloca assim, ó. Certo, de preferência. Tá? Você coloca assim, ó. Aí você vai e pega o baú e coloca em cima. Aí você não precisa ficar colocando no chão, entendeu? Nossa, dá um deposito. Aí eu pego isso que é minério. Cadê meu negócio que tá no bicho aqui? Tá, vou pegar as poções. Pegar os minérios. Meu Deus, quantos minérios! Achei bastante minério lá. Quantos minérios tem esse lado aqui? Beleza, achei mais um baú. Vários baús. Olha, dá pra fazer um grappling hook, galera. Eu já tô fazendo. Pegar as pedras, pegar o lead, pegar as tochas, pegar o gel. Isso aqui eu vou fazer daqui a pouquinho. As estátuas eu vou colocar aqui embaixo mesmo, por enquanto. Bom, vamos fazer a fornalha. Cadê a fornalha? Não dá pra fazer a fornalha. Eu sou cego ou não dá pra fazer fornalha? Não dá pra fazer fornalha. Pra... pedra. Aqui a pedra fica aqui, né? Eu quero falar de minha. Aqui tem. Ah, tudo isso foi a pedra, velho. Pedra, pedra. Tem que ter um pedaço pra você. Acho que é pedra. Fazer mais. Esse vídeo tá longo, esse vídeo aqui, mas. No primeiro vídeo você tem que ver bastante do jogo. O que é bom. Belezinha. Pera aí. Calma aí. Nossa, mais demais. 800, né? Pera aí.
Isso, assim mesmo. Tá manjando demais, né? Nem tô, né? Bom. Ui! Deixa eu deixar esse bumerangue aqui. Isso aqui é bonzinho, bumerangue, não é não. Olha isso, perde na minha própria cara. Ah, esse negócio assim aqui, né? Ele é o material, cadê o guia? Beleza. Ah, o guia tá ali. Deixa eu só mudar esse negócio. Nossa, quase que tipo. Nossa, nunca mais. Beleza, deixa eu colocar aqui pra ver o que ele pode fazer. Ah, ele pode fazer um bem. Philosopher's Stone, meu Deus. Shun of Meats. Provides life regeneration, reduces the cooldown of. Ele melhora a minha regeneração. Ele melhora a regeneração da minha vida e diminui o cooldown das poções de vida. Esse aqui ele melhora a minha mana em 20 e melhora a minha regeneração de mana. Que não é muito good. Na minha opinião, eu prefiro o outro que tem que ter a pedra filosofal lá do que esse aí. Bom, vamos lá fazer o Zor. Como é que eu tenho? Vou fazer a fornalha agora. Ah, agora eu tenho. É com 20 pedra. Falei que era com 10. Mas é com 20. E os técnicos acontecem. Tá, vamos fazer esse minério. Vai lá bastante. 25. Olha o total que foi. Lídia, não peguei tanto. Lídia. E o que mais? Mais Silver Bar. Só isso? Não é. Olha, dá pra fazer cara de silva, galera. Cara de silva é boa. Qual que é melhor? Vamos ver. A Lead, ela é very fast, very weak. Very fast, very weak. Mas é 6 de dano. Ah, mas ela tem 2% a mais de força. Não é compensa fazer de silva, vai ter paz. A espada. 11. Ah, vou fazer só aqui. Isso aqui eu tenho que fazer. Dá pra equipar aqui, ó. Opa. Já era. Isso aqui é bom. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui ele faz isso aqui, ó. É, eu consigo agarrar nas coisas. Ah, tô caindo! Entendeu? Isso aqui é ótimo, excelente, né? Essencial. Eu diria. Bom, eu vou fazer um marco de silver. Não, fazer o credit silver. Beleza, fiz o credit silver. Ah, o que mais posso fazer aqui? Posso fazer um capacete de lead. Bom, já é um avanço, né, velho? Já é um avanço. Eu tenho mais tin. O que eu posso fazer com tin? Com tingo. Ah. Ixi, eu acho que isso aqui era melhor, hein? Não, não é não. Esse aqui é verde. Ixi, deu tin. Ah, velho, o tamanho diminuiu, velho. Bom, whatever. 45, esse aqui. Não, esse aqui é pior. É piorzinho. Peraí que tem um bicho aqui. Sai. Nossa, ele subiu na plataforma dos baús ali. Tá bom, né? A fazer uma armadura de tinta mesmo. Fazer isso aqui que tá. Nossa, tadinho, bicho. Tá dois de defesa. Beleza. Tudo colorido. Opa! Vai devagar. Obrigado. Bom. Vamos fazer o que agora? Vamos guardar isso aqui. Deixa eu só matar esse bicho. Beleza. Vamos guardar as. Ai, para de lagar. Saca. Guardar isso aqui. Guardar isso aqui. Guardar isso aqui. Vou dar uma organizadinha. Aquela organizadinha básica, sabe? Belezinha. Eu coloco essa. Vou colocar isso aqui lá em cima. Vou colocar. Deixa eu ver o que mais. Beleza. Vou colocar lead your. Qual que é lead your? Isso aqui. Aquele. Isso aqui é silver. Isso aqui é. Não, isso aqui não é tinta. Isso aqui é platina. Guardar essa armadura, guardar essa armadura, guardar esse topaz, guardar esse baú que eu não vou precisar pôr agora, guardar essa pickaxe, guardar esse wood platform e. Ah, eu precisava. Nossa, era só usar o Magic Mirror, velho. Precisava voltar tudo a pé. Só eu sabendo, né? Aí tá bom. Bom, vou fazer um pouco das walls. Cadê o wall? Wall. Vou fazer um pouco das walls. Vou colocar aqui show. Beleza. Ei, faltou duas. Se pá que é duas.
só passou de 4, então não era. Tá, era uma só. Não era duas, mano. Beleza. Sai daqui, sai, não. Tá, o que mais eu posso fazer? Eu posso. Ali, aqui. Eu vou fazer assim. Acho que aqui mais ou menos. Aqui mais ou menos? Não, tá muito pequeno. Aqui, ó. Isso. Não, ainda tá aqui. Não, tá beleza, tá beleza, beleza. Tá bom. Beleza, aí. Eu tenho uma parte sobrando. Que eu peguei, acho que ele tá escrito lá, tá? Aí tem mais parte aqui. Tem a mesa e tem a cadeira. Matei. Beleza, vou colocar. A mesinha, cadeira, vou colocar a mesa aqui. Eu fiz muito grande isso aqui, ó. Desse lado, pelo menos eu fiz grande. Esse aqui é o tamanho da mais certinho, ficou bonito. E a cadeira lá atrás, que é um de distância que eu toco lá. Aqui o mesmo esqueminha, ficou muito grande também. Não é problema. Eu gosto de fazer isso aqui, fica bem tipo, organizadinho e tal, assim. Tipo, iluminação. Aí tem que pôr mais uma parte ali. E pronto. Só isso. Aí eu venho aqui. E tá certo. Ah, lá. Aqui não. Ah, aqui dá pra colocar também, velho. Ah, então GG. Aqui ficou grande até. Caraca, que lindo. Eu tenho aqui, não tem? Não. Aqui, calma lá. Cadê? Aqui. Beleza. Fazer duas cadeiras. Que aí, tipo, no meio fica bonito. Caraca, velho, não sabia que ia dar, não. Já que deu, né? Olha lá, já chegou o marchante. Marcador. Deixa eu ver se dá pra coisar aqui. Dá! Caraca, lindo. Ótimo. Maravilha. E aí, mano, qual é? Esse aqui ele tem várias coisas, ó. Esse aqui eu vou comprar. De cara eu vou comprar. Porque dá um dano bom até. Beleza, tem corda que eu vou comprar bastante corda aqui também. Beleza, não tem bastante. Não, não mais. Eu digo bastante é bastante. Ainda não é tão bastante, mas é bastante. Então tá, né? Aí eu vou comprar esse Big Mac. Dá pra guardar mais moeda. E é bonitinho. E por enquanto só. Não, mas aí. Literalmente, não vai. Nada contra. Ó, segunda caixa aqui. Vou dar um tchau. Tchau. Não! Só a moeda. Bota lá. Só a moedinha. Aí, já era. O que eu tô fazendo? Bom, coloca aqui. Vem aqui no mausóido, pega as cordas. Olha, chegou mais um, velho. Caraca. É a nurse, que seria enfermeira? Cadê ela? Que lado que ela veio? Ela veio aqui, ó. Vamos ver? Ah, lá, é ela. Legal. Interessante. Bom. Eu vou só dar uma exploradinha aqui embaixo e finalizar o vídeo. Vou pegar essa aqui, deu corda, que eu acabei de comprar. Mas... ah, não tem nada aqui. Ah, posso estar aqui, ó. Olha lá. Pera aí. Aí, ó. Ha. Muito bom. Posso subir, é uma maravilha. Aí, ó. Ótimo. Aqui tem coisa também, ó. Sei lá. Muito bom. Bom demais. Então passa, velho. Vem aqui, vai. Ah, é ótimo esse grappling hook. Vai ficar lá do que? Adoro o vídeo. Bom, agora esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o joinha. Deixe o joinha. Seu like. Pode dar divulgação. É isso aí. Valeu. Falou.